Olá pessoal, tudo bem? A gente está aqui no Recanto das Hortênsias, em Tijucas do Sul, na localidade do Morro Vermelho, participando de um curso de turismo rural. E aqui comigo está o professor José Rivaldo, que vai falar um pouquinho para a gente sobre esse curso. Esse curso do Senar de Turismo Rural, focado nas oportunidades de negócios, o que, que ele proporciona para quem faz esse curso? O Senar Paraná, ele tem esse programa do turismo rural e chegou aqui até Tijuca. Estamos trabalhando aqui com mais uma comunidade e hoje nós estamos aí com 13 empreendedores, alguns que já têm negócio estabelecido, outros que pretendem fazer com que a sua propriedade possa se tornar um negócio para o turismo. O curso de turismo rural e oportunidade de negócio, quando eu falo em oportunidade de negócio, é isso, nós estimulamos, nós motivamos os participantes do curso a ele identificar os recursos, identificar os atrativos, as possibilidades daquilo que ele possa se tornar a sua propriedade como um negócio para o turismo. O que, que o turismo rural pode trazer para uma propriedade, para uma região, para um município, em termos de desenvolvimento social, econômico? O turismo, ele é desenvolvido por sentimentos, não é? Mas agora, como nós estamos falando de o turismo como negócio, o que, que ele vai trazer? O que, que ele vai trazer para uma propriedade? Uma sustentação. É algo que nós vamos agregar como negócio, quer dizer, então esse proprietário, essa propriedade, ela vai ter uma renda agregada. Esse é o grande objetivo dessa sustentação. Agora, eu vou desenvolver negócio, vou desenvolver produtos, com isso eu posso estar agregando os produtores locais, aquela região com os produtos da agricultura familiar, que aí vai estar nesse negócio sendo comercializado e assim a gente proporcionando produto para as pessoas, lembranças do lugar para as pessoas. Os materiais que a gente tem aqui disponíveis para a gente compor um projeto. O que está saindo aí? Para fazer um chalé. Um chalé? Para hospedagem? Beleza. Familiar, né? A prioridade do nosso público é a família, são todos muito bem-vindos, as crianças, jovens, né? Os adultos, quem quiser trazer, muitas vezes tem o avô, a avó para participar, para vir junto, passar o final de semana. É uma pousada assim, que a gente busca passar a simplicidade, para você sair da cidade e desconectar, você saber que está num ambiente totalmente diferente da cidade. Para quem visita as áreas rurais, o que, que o turismo rural oferece, ainda mais nesses tempos de pandemia? É uma boa alternativa para quem é de fora, quem é da cidade? Olha, nós estamos sendo uma oferta daquilo que vem no sentimento do que as pessoas estão passando. Nós estamos passando pelo período agora do pós-pandemia. Então, as pessoas ficaram presas, as pessoas ficaram isoladas. Agora, nós estamos tendo a segurança aí com as vacinações, né, de poder sair. E aí, o que o meio rural oferece? Olha aqui, natureza, oferece uma boa pesca, oferece uma boa comida, oferece uma trilha, oferece um lazer, oferece um passeio, né, uma cabana onde a pessoa vai ficar, vendo lagos, praticando um tipo de esporte, vendo o pôr do sol, vendo lua, enfim, a natureza e o convívio e a experiência que as pessoas vão viver com a natureza. Por isso que aqui se chama o Recanto das Hortênsias, porque tem todo um caminho bordado de hortênsias. É linda essa propriedade, se você puder, venha conhecer aqui no Morro Vermelho, no município de Tijucas do Sul, 60 quilômetros de Curitiba. Veja só que lugar lindo. Um espaço para os animais, né? Galinhas, patos, uma área de mata bem preservada. Proporciona uma experiência de turismo rural aqui muito gostosa. É mais ou menos isso que a gente pretende fazer na nossa área também, respeitando as características locais e criando algumas coisas
opções, né? De atividades, de lazer, de tudo. Dona Terezinha, que linda essa coleção de suculentas. A senhora mesmo que cuida? É, eu que cuido. E pelo jeito a senhora adora. Eu gosto bastante, suculenta, orquídea, plantas assim no geral. Aqui a gente teve um pouco de problema com elas por causa da geada e das pedras que veio no final de ano, né? Aham, granizo, né? Granizo, isso estragou muita coisa. Mas quando a senhora mostra isso aqui, o pessoal fica admirado, né? De ver, gosta, né? Inclusive a gente quando faz os almoços, a gente vende bastante. Ah, o pessoal leva bastante, sabe que a gente faz a costela de chão aí de vez em quando, né? Aham. E daí... E a senhora vende as mudinhas também? Vendemos quando tem, assim, vendemos mudinha, vendemos elas já prontas. Assim. Uhum. Quanto custa uma mudinha de suculenta para levar? A gente vendeu as últimas a R$2,50 a R$3. Baratinho, né? Baratinho, é. A mudinha é pequena, né? Uhum. E de uma suculenta a pessoa faz várias mudas, né? Faz várias, faz. Ela é bem prática para fazer a muda. Conta, como é que o senhor faz aqui? Como é que organiza? Opa, já caiu, ó. Olha, a costela tá assada. A costela tá assada, você tira ela. Tira ela. Vai assar muito baixo. Olha só. Dá pra pôr umas quatro costelas ali. Quatro costelas? Ela já fica ali desmurada. Tem mais aqui no espeto daí. Nossa. Senhor, essa costela ela tem um corte diferente. Eu vou pegar a costela inteira. A costela inteira. E aí fogo ao redor. Coloca circular. Aí. Ficou a última, vou com 6:30. Foi, né? 6:30 da manhã para nós comer uma manhã. 6:00, 7:00 horas de fogo. Aqueles ossos saem para fora. Fazendo aqui uma visita para reconhecimento aqui da propriedade, né? Recanto das Hortênsias, guiados pelo seu Alceu, proprietário aqui, contando, olha só, eles têm tanques, gente, vários tanques de peixe, vários. Não é um pesque-pague, tá? Mas eles têm peixes aqui, mas para consumo da família mesmo. Então aqui a gente está fazendo uma visita técnica à propriedade de um dos integrantes, um dos participantes do curso, né? Que é um pesque-pague, que tem uma certa estrutura já, mas que não está sendo utilizada para o turismo, né? Para o turismo rural. Mas tem uma possibilidade muito grande de utilização. Então a gente está avaliando aqui o que que tem, qual é a estrutura já existente, o que que é preciso ser feito aqui para que a chácara possa se tornar um atrativo num roteiro de turismo rural. Vou mostrar para vocês a piscina, que é gigante a piscina. Claro que está abandonada, né? Mas tem um escorregador, uma espécie de uma calha de descida para banho. Preciso organizar, reformar, adaptar para ser utilizado.